0 a 10 dessa semana, vamos falar de um assunto que eu gosto. Camisa 9. Sem camisa 9, o futebol não tinha graça. Sem centroavante, não tinha arquibancada comemorando. Skank, né? Né? Bola na trave, não altera o placar. Então, centroavantes no de 0 a 10. Vamos se meter nisso mesmo? Vamos, você vai entender. Dá tempo de mudar ainda. Dá? Será? Dá. Durante a vinheta a gente pode mudar. Roda aí pra ver o que acontece. Como vocês viram, aconteceu nada, né? Era o que estava já definido. Os melhores centroavantes do futebol brasileiro no século não precisam ser necessariamente brasileiros. Centroavantes que jogaram só aqui. Tem brabo, hein? Só tem cara bom. Nossa senhora. Vamos explicar os bastidores da montagem dessa lista. Mas antes precisa de um grande parêntese. Desempenho com a camisa da seleção brasileira não será avaliado. Não, perfeito? Não é clube. Clube do futebol brasileiro de 2001 pra cá. Perfeito. Ok? Perfeito. Tipo, o Romário de 2000, Copa João Avelange. Não é. Não é. O que foi feito ali, 2001 pra cá, até porque o século começa no dia 1º de janeiro de 2001. Muito bem. Eu lembro. Não vamos entrar nesse debate. Quando eu fiz essa descoberta na escola, fiquei chocado. Talvez a molecada que assiste a gente está tendo agora. Exato. A gente não vai entrar nesse debate porque é um fato, mas tudo bem. Então, Outra coisa, vamos contar os bastidores da montagem dessa lista? Era uma lista com quase 70 nomes. 65, né? Caramba! E tivemos que reduzir para 29, por quê? Por quê? Por causa do golpe. Que golpe? Poderia ser o quê? 38. Você queria que a gente ficasse duas horas discutindo 65 nomes? Não tem é inviável ao descer. Contrário de muita gente, o que é bom, quanto mais melhor. Tem gente que diz, não, o fulano enjoou de certa coisa. Eu pergunto, é bom ou ruim? É bom. Se é bom, não enjoa. Até excesso de coisa boa é ruim, velho. Não compactuo com essa. Tem muita coisa boa que dá pra ser todo dia. Exatamente. Não compactuo com essa. Não compactuo com essa opinião. Poderia ser 37. Inclusive, poderia ser tema aqui de 0 a 10 de coisas que todo dia são boas. Só que talvez. A 10 eu já sei. Alguma coisa pode ser impublicável, né? O problema é que pode ser impublicável. Quanto mais frequente é. Mas maior é o risco de deixar de ser todo dia. Entendi. Guardem isso nos corações de vocês. Ou seja, somos 29 ali. Somos 29. Né? Então, de 65, nós fomos tesourando a lista. Pá, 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 pá. Ficou em 29, tá? Podia ser 37. Então, provavelmente, o camarada que você vai dizer aqui embaixo nos comentários. E fulano de tal? Ele estava na lista original né? A gente vai e aí, por culpa do golpe que o senhor apoiou. Quer dizer, em cima. O senhor, fica pro lado. O senhor apoiou. Eu decido nada. O senhor pseudo e o senhor belo. Mas tem um cara da produção. Tem um cara que tá fechado com a gente, o Edu Ribeiro. Seu Edu. Tamo junto, Edu. Vocês estão cooptando o Edu? Sim. Não. O Edu sabe. Já estamos meio aqui. Vamos lá. Ordem alfabética, como gosta o Wallace Borges. Essa, será que tá certo? Adriano Imperador é o primeiro. Foi campeão brasileiro neste século. E só uma parada importante antes da gente começar. Bicampeão brasileiro, né? Eu acho. Ah, verdade. Porque ele ganhou uma pelo Corinthians fazendo um gol. Contra o Corinthians. Contra o Galo. Galo ou Figueirense? Contra o Galo. Acho que é contra o Galo, Ele dá assistência pro Catito Ramírez contra o Ceará e depois faz o gol contra o Galo. E só uma parada importante, acho que é a primeira vez que a gente vai discutir melhores aqui, né? No programa. A gente tem gravado um programa que é o de melhores goleiros, que vai lá, mas no ar. Pela primeira vez você vai ver um programa que a discussão não é maiores, é melhores. Isso, ou seja... Isso muda muito. Qualidade técnica, capacidade, poder de definição... Esse cara ganhou mais coisa. Exatamente. Ganhou 312 títulos, não é o que vai pegar. Dito isso, Adriano com o negócio de capacidade técnica é muito lá em cima. Eu acho esse ainda mais difícil. É muito difícil. Porque o maiores, cara, você pega o que o cara conquistou, o que o cara deixou de legado... E aí entra, você tem algumas entra coisas, a qualidade, entra a qualidade. Mas você tem alguns elementos objetivos que vão te ajudar. Aqui... E, por exemplo, tem uma coisa que é de gosto também, né? Tem coisa que é de gosto. Por exemplo, o Adriano, pra mim, entra numa parte de gosto muito relevante. Porque eu acho que um centroavante que ele consegue ser rápido, forte, técnico, eu acho que são poucos que vão aparecer nessa lista que tem essa capacidade. Que muitos ou tem uma coisa ou tem outra, né? Que tem um cabeceio bom ao mesmo tempo que tem um jogo de pivô bom, que ao mesmo tempo tem um passe bom. Cara, o Adriano é 8 pra cima pra mim nessa lista aí. Então, o Adriano, ele tem 2001, ele surge no Flamengo e é convocado pra seleção brasileira novinho, com 20 anos de idade, sei lá, com pouquíssimos jogos. O Emerson Leão, convoca o Adriano pra seleção brasileira e se manda lá naquela troca Reinaldo e Adriano pelo Vampeta mais 5 milhões de dólares. E depois, quando ele volta, primeiro no São Paulo, jogando bem.
jogando bem no São Paulo. Sim. Aí tem aquela eliminação traumática pro Fluminense na Libertadores. Ele tá ali jogando bem. Aí ele volta pro Flamengo jogando bem. Mesmo pisando em lâmpada aqui e acolá, jogando bem, é o melhor jogador do Campeonato Brasileiro 2009, certo. E artilheiro e campeão. E depois, ele volta para Roma. 2010 ele ainda joga o Carioca. Joga o Carioca. Perde o pênalti lá na final. Tem uma Libertadores okay dentro do coisa. Vai para Roma. Já tava bem mais pesado, né? Vai para Roma. Quando volta da Roma, já volta no Corinthians. Não consegue jogar. Aí tem problema de calcanhar de Aquiles, não consegue jogar bem, não consegue quase jogar, mas ainda faz o gol do que seria importante. O gol do título contra o Atlético no Brasileiro de 2011. Brasileiro de 2011 e depois no Atlético Paranaense, aí realmente não funciona nada. Eu acho que um 8 por tudo que o Adriano representa é bom, só não sei se nessa limitação de 3 notas a gente vai talvez tenha que... Tem uma chance. Que baixar um pouquinho. Mas melhores, a nível de melhores, é loucura. É, assim, a capacidade... A complexidade do jogo do Adriano, poucos vão ter aí. Poucos caras na lista, exatamente, poucos caras na lista têm a qualidade do Adriano. Mas eu acho que para melhores, eu acho que a gente tem que considerar um pouquinho ali o quão melhor ele foi redundar em títulos. Não, eu entendo. Mas aí a gente, a gente não vai resvalar no maiores? Mas eu acho que o prisma, o maior peso tem que ser para a qualidade do que jogou. Sem ignorar. O Dodô jogou muito bem em todos os clubes. A gente vai chegar no Dodô. Jogou muito bem em todos os clubes, quase. Mas de título mesmo tem pouquíssimo. Eu acho que importa, de fato. Entendeu? Eu acho que não só a capacidade de ganhar títulos, mas de decidir grandes momentos, de ser relevante em grandes momentos. Do quão melhor ele foi, ser convertido também longevidade. Em longevidade. Eu, por exemplo, vai ter um cara aí que eu vou levar muito em consideração longevidade. Vamos ver. Então, Adriano no 8. Importante lembrar que na nota 0, na nota 10, a gente só pode colocar um. Entre as notas 1 e 9, no máximo 3 por nota, ok? Mínimo 1 obrigatório. E que hoje, obrigatoriamente, 3. Vai ter que ter. Porque tem 29. Pois é. A nota 1 terá 3. É o limite, né? Hoje vai porque ser... também não pode sobrar ninguém, né? É isso. Exatamente. E o Chulap, hein? Chulap e os Danone. Chulap, cara, é difícil o Chulap. Bom centroavante, hein? Por isso. Eu acho o centroavante muito bom. Acho que é um centroavante que... Mas eu acho que na parte técnica, ele não é no nível do Adriano. Acho que o Adriano é consideravelmente superior. Abaixo, claro. Mas o Aloysio, ele conseguiu entregar, por exemplo, a Libertadores de 2005. Ele tá no Furacão ainda. Ele vai para a seleção da Libertadores 2005, no Furacão, leva o time à final. Aí ele vai para o São Paulo no meio da temporada. Pô, no Mundial, o Aloysio é muito relevante. É o cara que dá o passe pro Mineiro. Tudo bem. Não era um passe simples. Mas não é um passe simples. É um passe de trivela pro Mineiro entrar. Eu sei que vocês querem adicionar as trajetórias aqui, mas não nos percamos de vista. De vista a questão da qualidade técnica, porque a pergunta é melhores, né? O exercício é melhores e centroavante. Ele tinha um pivô muito bom. O Chulapa era muito bom pivô, inteligente. Mas não era tão refinado quanto o outro. Mas não era tão refinado. Eu acho que esse vai entrar no 5 pra baixo, né? E não tão goleador. O Chulapa vai 5 pra baixo. Eu acho que caberia um 5, porque acho que ele vai desempatar com alguém, com alguns ali, ele vai desempatar em ter contribuído para títulos relevantes. Eu acho que ele vai acabar caindo até mais do que já. Talvez. Vamos ver. E o Borges, hein? Esse eu gostava, hein? Nossa, eu gostava muito do Borges, cara. Então, o Borges, ele tinha capacidade de ser muito decisivo e raramente jogou mal em algum clube. Você pega o Borges no Cruzeiro, apesar de não ser titular absoluto quase sempre, ou no tempo todo, né? Não ser titular absoluto o tempo todo, foi importante. No São Paulo foi importante, no Santos foi importante, muitos gols. Já te falar, a qualidade do puro, o talento puro, o dele é mais baixo do que alguns aí. Mas acho que a capacidade que ele teve, ele jogou bem no Grêmio, ele jogou bem no Santos, ele jogou bem em todos os lugares. Isso é uma diferença que eu acho que assim, vai ter gente aí que não jogou bem em todos os lugares. Eu acho que o Borges jogou e foi relevante para várias conquistas. Porque, por exemplo, se a gente fosse considerar títulos, o Borges ficar... É que o Borges também é muito campeão, né? Mas o Borges ficar abaixo do Aloysio... Em consideração isso. O Borges ficar acima do Aloysio pode chocar alguém. Porque eu acho que uma coisa que a gente não pode se perder... Chocar algumas pessoas, mas se a gente considerar o nosso critério aqui... Uma coisa que a gente não pode se perder é... Esse cara tem valências técnicas e o que ele entregou em campo. Tipo assim, por exemplo, o cara pode ser muito habilidoso, mas em campo teve vários momentos que ele ficou abaixo. Vou dar um exemplo rápido aqui que a gente vai falar daqui a pouco. O Pato. O Pato é um cara que tecnicamente ele é completo, mas em vários momentos ele não entregou. Isso vai ter que pesar. Eu acho que o Borges é o contrário. Ele é bem menos técnico do que o Pato, mas ele entregou jogou bem, quase bem todos os lugares. Em vários lugares.
Seis, então. Vai, seis. Vou tranquilo com esses seis aí. Então é isso que eu tô falando. Do ponto, o torcedor do São Paulo vai ficar maluco com o Borges na frente do Chulapa, mas acho que é dentro do nosso critério aqui. Claro, isso aqui. Tá. É, Germancano, uma das virtudes de um grande centroavante é conseguir fazer gol de tudo que é jeito. Sim. E acho que o Cano, ele é esse cara, né? É, tem que tomar cuidado agora com tudo que a gente vai falar de Cano, que vai virar tudo lá ele, né? Mas então, mas o... Assim, se a gente for pegar, né? É um jogador que surgiu jogando lá na Colômbia e fazendo muitos gols, duas temporadas fantásticas, veio para o Brasil e muita gente se espantou com o primeiro ano dele do Vasco, que foi excelente. O segundo ano dele no Vasco não foi tão bom, ele já não jogou bem, embora tenha entregado muitos gols. E os dois anos dele no Fluminense são excelentes, sim, são muito bons. Acho que talvez aí, no desempate com alguns, ele pese ali em termos de conquistas, né? Que são poucos, e a qualidade menores. Técnica também, ela é abaixo de vários jogadores que a gente vai falar. Mas é a qualidade técnica, mas a qualidade para fazer gol... O faro, né? É, que aí acho que prevalece aí, que aí você tá falando qualidade de fazer gol também. Perfeito. É um cara muito, muito, muito goleador, né? Inclusive, recordista... Sim. É, recordista do Campeonato Brasileiro com 20 clubes, né? Sim. Com 20 clubes. Só perde pro Washington lá naquele 2004, que eram... 24 clubes. Então, assim, eram 46 partidas. Então... Cara... É difícil o melhores, né? É, na verdade, quem joga mais bola? Ele ou o Aloysio Chulapa? Não tem que levar em consideração que o Chulapa ganhou o Mundial. Quem jogou mais bola? O Cano ou o Chulapa? É isso. É doideira, né? É doideira. E é complicado também quando a gente tem que comparar caras que já tiveram as suas carreiras encerradas com gente que está construindo ainda. Cara, esse tem tudo para ser o programa mais difícil, acho, mais de difícil todos. Assim. É tenso. Mas eu acho que se eu tiver que escolher para o meu time, num contra um, eu tenho que escolher o Chulapa ou o Cano. Talvez eu escolha o Cano. Ah, eu também acho. Olha, eu sabia. Quando você começou a construção da frase, eu falei, vai sair. Eu acho que eu escolho o Cano. Mas eu também optaria pelo Germancano. À frente do Aloysio. Então, beleza. Talvez então... até puxar esse Aloysio para nota 4 aí e largar o Cano ali. Mas será largar que... Largar o Cano no... Mas será que largar Cano... o Cano no 5. Mas será que Cano na nota 5 a gente não tá jogando muito para baixo, não? Ou 5 não, vocês eu escolheria acham que tá o adequado? Borges. Por exemplo, talvez eu escolhesse o Borges. Mesmo que o Cano tenha uma capacidade muito grande de fazer gols, e eu respeito demais ela, acho que a complexidade que o Borges dava pro time, e mesmo fazendo muito gol, tá? Tá. O Borges também fazia muito gol. Gols, eu acho o Borges melhor do que o Cano. Tá. Então, você concorda, VSR, Aloysio do 4, Cano na nota 5, ou de repente os dois na nota 5? Ah, deixa pros dois na 5, os dois na nota 5, por enquanto. O Cano no 4 vai. Nossa senhora, vai virar esse negócio esquisito. Nossa, melhor nem cogitar. David. A gente tem que ser justo com o David, tá? O David inventou. A gente tem que ser justo com o David. O David inventou um termo no futebol pra gols perdidos. Ele batizou. Então, que não podem resumir o que o David é. Eu sei, mas marca muito o centroavante. Marca muito, mas é o gol que ele perde no Newton Santos no Flamengo e Vasco, sim, embaixo do travessão. Mas o David foi excelente no Cruzeiro de 2002. Foi excelente no Corinthians de 2002. Sim. Excelente campeão jogador. Campeão da Copa do Brasil contra o Brasiliense. Excelente no Cruzeiro de 2003. Excelente, excelente. Jogou muito bem no Santos também. Sim. Muito bem no 2004. Santos. 2004, e Santos não jogou brasileiro de 2004. Exatamente. Então ele emenda ali. Copa do Brasil 2002 no Corinthians. Copa do Brasil e Brasileiro 2003 no Cruzeiro. Campeonato Brasileiro no Santos em 2004. E joga bem no Flamengo. O David não joga. O primeiro ano é ruim dele, 2010. 2010 é o ataque DVD lá, que era ele, Diogo, Valbaiano. Então, ele é ruim, mas ele era o melhor é do aquilo. Ah, ele era o melhor daquilo. O 2011 é bom. O 2011, então, de fato, ele é bom. Tem o gol perdido contra o Vasco que não resume. Pra mim, o David de jogar aí é nota 7. Eu acho que o David mim é um jogador de muita qualidade. Cara, o cara é campeão brasileiro jogando muito, da Copa do Brasil jogando no Corinthians, jogando muito, aquele trio de ataque. O Wallace tem um bom ponto, se não são do mesmo nível, se a disputa não é com o Borges. Eu acho ele mais jogador, ele jogou melhor que o Borges. Ele foi mais jogador, por exemplo, se você pegar a carreira na Europa, lá no Fener. Não tô nem querendo não, botar. Não, eu sei. Tô querendo aqui. Ele foi mais jogador. Ele teve uma trajetória bem boa no Fener. A gente não tá levando isso em consideração. Não tá. Eu acho aqui, com o que ele jogou aqui, mais refino, mais qualidade. Eu acho que mais participando do jogo. Também participando mais do jogo. Sim, você pega ele juntando com Aristizábal e Alex, dava jogo. Juntando com Gil e Leandro Guerreiro. Acho que era Leandro Guerreiro, né? Gil, David e Leandro Guerreiro. Funcionando melhor. Depois com Robinho e com Elano. Sempre no Flamengo, Ronaldinho, Thiago Neves. Eu acho que o que pesa pro David, que ele, até no gol perdido, ele tem momentos de maior protagonismo que o Borges. Ele em algum momento, ele jogou, ele foi o cara
do time em poucos momentos, mas acho que o Borges sempre teve um cara ao lado dele. Inclusive, é muita sacanagem a gente então, botar ele com a camisa do Flamengo ali. Poder... É, que aí tu lembra, você lembra de uma passagem negativa. O gol da escala David de gols perdidos. Mas pra mim é 7. Se vocês acharem que é mais que o Borges, pra mim é a mesma coisa, ele é o Borges, mas entendo. Porque ele jogava mais, ele jogou mais bola, tinha mais técnica, jogou mais bola. Entendo. Não acho nenhum absurdo. Diego Souza. Cara, o Diego tem uma parada que ele muda de posição, né? O Diego, ele começa lá como meia, camisa 10. Não, ele começa como segundo volante. Não, então, mas quando ele estreia, eu acho que ele estreia lá no Fluminense, ele era um 10. Aí no próprio Fluminense e no Flamengo de 2006, ele vira segundo volante. 6 ele é reserva na Copa do Brasil e 5 ele já tinha chegado ali no Flamengo. Ele era uma espécie de segundo volante do time. Só que aí, ao contrário de muitos jogadores que na carreira vão chegando pra trás, o centroavante vira meia, aí vira uma espécie de armador, o Diego Souza foi subindo. Ele saiu de segundo volante, virou meia, virou centroavante. E vou falar pra você, talvez o melhor momento do Diego Souza tenha sido de fato como centroavante. E pra mim foi no Sport. O melhor momento do Diego Souza na carreira dele. Ele acabou de voltar, né? É, ele acabou de voltar quando pro Sport. Quando a gente tá gravando esse programa, ele na semana que ele acabou de ser anunciado pelo Sport. Que ele jogou de bola no Sport, tanto que ele virou titular da seleção brasileira durante alguns poucos jogos. Ele foi convocado no Sport. Isso quão raro tem sido no futebol brasileiro nas últimas décadas. Vou lembrar talvez do Leomir. Na Copa América de 2001, talvez. Leomar, desculpa. Foi a polêmica com o Leão. É, então assim, eu acho que jogou bola. É um baita centroavante técnico. Eu acho que é que é difícil, a gente vai começar a cair um monte de gente dali pra frente. Mas o Diego Souza, pra mim, é nota 6, 7 aí. Nessa briga. Então, jogou muita bola. Nível do Borges? Eu acho que como centroavante, capacidade de fazer gol parecido. Só que eu talvez prefiro o Borges. É que tem essa coisa. Cara, vai acabar esse programa com a galera falando que eu tô defendendo um parente meu. É. Que é o Wallace Borges, é Borges. Não, mas eu gostava muito do Borges. É que eu tô pegando como referência, porque assim, eu citei o David, eu citei o Diego Souza e na comparação com o Borges, porque eu acho que eles vão ocupar mais ou menos a mesma faixa de nota ali. Óbvio que alguns vão ficar bem pra baixo, bem pra cima, e a gente não vai entrar nesse. Tô só porque eu acho que eles vão ocupar por ali. É porque assim, essa coisa da mudança de posição talvez faça a gente chegar à conclusão de que o Borges foi mais centroavante do que o Diego Souza. Pô, mas é que eu acho que o auge do Diego ali no Sport foi muito alto. Mas é que eu acho que em outros lugares o Diego. Diego foi centroavante mesmo no Sport. A partir do esporte. Antes, por exemplo, no Vasco, ele não era o centroavante. Não, ele era o meio atacante, ele era o meio de chegada. O centroavante era Alexandre e de um lado estava o baixinho lá, Éder Luiz, e ele era o meio de chegada. Quando eu digo talvez o Borges tenha sido mais centroavante, a primeira passada dele no Grêmio, que é quando ele começa a ser mais empurrado para frente, que ele joga demais. Ele era um meia. Ele era um meia de chegada, ele era um meia de aproximação. Então assim, eu acho que cai um pouco ele, porque ele foi centroavante por menos tempo e ele era um centroavante mais de presença do que eventualmente técnica. Aí cai pra onde, então? Eu acho que ele era bem técnico. Por uma nota 5? Acho que a reta mas final dele ali era mais físico. É, não acho não. Eu não sei. Eu iria com uma nota 4 pro Diego. Entendi, pro é um bom ponto mesmo. Eu iria com uma nota 4. Cara. Porque ele foi atacante, não necessariamente centroavante. Ele virou centroavante em 2016, 2017 pra frente. É um bom ponto, cara. Uma nota 4. Tá bom. E o Tardelli, hein? Que se serviu pro Diego Souza, tem que servir pro Tardelli. Porque o Tardelli vai virar centroavante no Galo em 2013. Exatamente. Porque a carreira dele... E na verdade era o Jô, né? E ainda tinha o Jô lá, é verdade. O Jô. Então isso tem que contar bem pro Tardelli. Tem que contar bem, porque assim, o Tardelli, ele jogou bem em muitos clubes. No Galo de 14 ele era mais centroavante, exatamente. No de 13 era mais o Jô. Ele jogou bem no São Paulo, ele jogou bem no Flamengo. Jogou. A torcida do Flamengo não queria que ele saísse quando ele saiu. Mas ele jogou bem, a torcida queria que ele ficasse. Ele jogou bem no Galo. Então, assim, ele jogou bem em muitos clubes. Mas como centroavante mesmo, foi mais recente pra cá, quando ele já não conseguiu performar tanto. Então, dito isso, centroavante ele vai lá pra baixo. Eu acho que de centroavante é uma nota 2 ou 3. Acho que vai... Esse era um conceito que eu não tinha, tá? Pro programa. E é um conceito que eu não tinha, vocês trouxeram e eu já adotei porque eu achei muito bom. Então, vou nota 2. Acho que é uma nota 2 ou 3. Tá.
Agora, Dodô, esse é um então, cara. Esse é uma coisa. Pelo talento, pela plasticidade. É parte de cima da brincadeira aqui. Pela plasticidade. Esse acho que vai ser o jogador mais difícil de analisar. De todos eles. Então, ele jogou muito bem. O cara tinha o rótulo de o artilheiro dos gols bonitos. Artilheiro dos gols. Só era mesmo. Não tem era mesmo. Era, pô, não tem nenhum. Verdade. Nenhum Nelson Rodrigues aí no meio que aumentava as coisas, não. Nada. Então, por exemplo, o Dodô, eu acho que assim. Eu acho que você vai perder um pouco, porque em termos de carreira, a carreira dele não foi tão vitoriosa do ponto de vista dos gols dele traduzirem isso em título. Embora ele tenha jogado bem. Sim. Ele jogou bem no Fluminense, jogou bem no Botafogo, jogou bem no São Paulo. No Fluminense ele foi quase campeão da Libertadores, foi até a final. Jogou bem no Botafogo, jogou bem no Santos. Jogou bem no Santos. Jogou bem no Santos. Então, assim, e bonitos gols. Mas acho que, por exemplo, aqui... Ele foi menos vitorioso que o David, menos vitorioso que o Borges, menos vitorioso que o Chulapa, menos vitorioso que o Diogo Souza. Então, assim, acho que isso mas pode... A gente combinou de levar isso em consideração... De ser meio que um critério de desempate. Um critério secundário então, assim, para análise. Eu acho que uma nota 4 ali pro Dodô, acho que poderia sabe um negócio prevalecer que pesa? Isso puta, aí. Um exercício de melhores. Eu não sei se o 4 a gente vai estar sendo muito cruel com o Dodô. Eu acho que sabe um negócio que pesa pro Dodô? Que é o que eu falei lá no início. A relevância em grandes momentos. Tá. Eu acho que o Dodô tem momentos que ele jogou muita bola, por exemplo, quando o Botafogo foi líder do brasileiro. 2007. É brincadeira o que ele joga. Mas a queda dele também ela é uma queda razoável depois disso. Por exemplo, no Fluminense de 2008, ele era reserva. Ele era reserva. Time. Ele não era titular. O Washington, Coração Valente, que está por ali, ele era o titular daquele time. Então eu acho que faz uma diferença. E mesmo assim ele produzia muito sendo reserva. Ele produzia muito. Tecnicamente ele era muito bom. Eu acho que faltava algumas coisas, por exemplo, do Dodô para centroavante, um cabeceio um pouco melhor. Ele era o cara técnico, ele era um jogador muito técnico, fora da curva. Muito técnico. Mas acho que até na parte técnica faltava um pouco mais de presença física, faltava um pouco mais de cabeceio e etc. O que não vai, para mim, vai baixar a nota dele na questão, e eu concordo muito com você, melhor em centroavante, para mim é nota 5, 6 ali. Eu também acho. Porque, cara, era muito bom. Ele era muito bom. Tecnicamente ele era melhor que o David. Fato. Sim. Pra mim ele é um fato. Mas faltou aparecer nos grandes momentos pra que ele suba de um 7 pra cima. Tecnicamente ele era melhor que o Borges também. Tecnicamente ele é melhor que o Borges. Melhor que o Cano, melhor que o Chulapa. Melhor que o Chulapa. Mas eu acho que como faltou algumas grandes partidas em grandes momentos, eu topo uma nota 6 aí. Eu fecharia na nota 6 também. Tá bom. Pro Dodô. Então tá bom. Com esses argumentos. Eu acho que o 4 a gente penalizaria muito o Dodô, eu acho, pelo talento que tinha. Fernandão, que infelizmente nos deixou muito cedo. Muito cedo. É muito cedo. Pô, inteligentíssimo. Cara, assim, centroavante, né? Essa história de 3 por nota. É complicado. Complicado. E quando a gente acabou de falar do Dodô e o VSR lembrou que um dos critérios que ficam lá embaixo, mas que a gente também está levando em consideração, é o que o cara conquistou e tal. Pô, Fernandão é brincadeira nesse aspecto. Muita né? coisa, né? Nesse aspecto piada, né? É muito difícil. Cara. Gigante. É difícil, hein? Cara, o Fernandão, ele tem uma capacidade não só de fazer gols, que ele fazia, mas de preparar muito o jogo, né? Ele, ele era um falso 9. Ele era um falso 9 às vezes. Tanto que o gol do Mundial, ele tá lá no meio de campo pra disputar a bola no meio de campo. Então, assim, é muito diferente. Assim, eu gostava muito do Fernandão. Eu confesso real, assim, que eu não tô tão confortável com essa nota do David. Nessa set aí. Tá muito pra cima? Eu escolheria o Fernandão consideravelmente na frente do David, assim. Na frente. Eu escolheria o Fernandão. Como centroavante? Como centroavante na frente do David. Não iria, não. É que eu achava o David técnico. Talvez mais refinado. Acho que como jogador. No Pô, mas geral, faz sim. parte do que ele entrega, é né? É que o Fernandão. Mas o faz David, como centroavante, foi muito. Pô, mas o Fernandão bom. Era muito sinistro. O Fernandão era. Pô, no São Paulo jogou muita bola também, tá? Que às vezes a gente esquece, pensa só no talvez Inter. A gente esteja na comparação com o Inter. Porque no Inter, em muitos momentos, ele também não foi centroavante. Ele jogou mais atrás também. Então, ele tinha mais a oferecer do que o David no aspecto tático. Talvez inferior tecnicamente, mas de uma inteligência tática superior à do David, talvez. Pra ele ser centroavante, eu acho que o David... Uma contribuição como pro coletivo, jogador, tá? Acho que como jogador, num geral, o Fernandão era melhor que o David. Do pivô, da ou jogou melhor do que o David. Como líder, como tudo. Agora, como centroavante, o David era muito bom. Fazia gol de cabeça, gol com as duas pernas, se movimentava, caía pelo lado. Então, assim, eu não entendo, sei. Mas eu prefiro... Eu prefiro um impasse. Eu acho que ele pode ir pro 7 por enquanto, eu acho. Mas eu vou lutar... Se tiver que lutar para cair alguém nesse 7 aí, vai ser esse David. Eu não sei. Pra frente. Pra centroavante, eu não tenho essa certeza. 7 por enquanto. Bota ele ali. Fred, um cara que...
Ficou marcado. Quer aguardar? Quer aguardar? Que pra mim vai brigar pelo 10. Eu também acho. Eu também acho. Vai brigar pelo 10. Ele ficou marcado por negócio de cone, seleção brasileira, Copa do Mundo, mas nós estamos aqui analisando as passagens desses caras pelos clubes do Brasil no século. Pra mim vai brigar pelo 10. Não tá entrando seleção. Seleção não tá contando nem. Tem que guardar o outro também. O próximo? Gabigol segura. Vai discutir pra frente. Segura Fred e Gabigol. Paulo Guerreiro. Vou falar uma questão sobre o Paulo Guerreiro. Muito, talvez... muito amor e ódio, Guerreiro? Cara, o Guerreiro é o seguinte, a melhor... Estamos falando de melhores centroavante. Certo. Perfeito? É. Centroavante é negócio de gole. Gole, metele gole. Já diria Vinícius Júnior. O Guerreiro, a melhor temporada da vida do Guerreiro, ela beira os 20 gols. O Guerreiro era um bom pivô, só que como centroavante, ele tirando o Mundial de Clubes, ele jogou muita bola, ele foi muito relevante. Ele faz um gol. Torcedor do Corinthians, né? Talvez, fique no muito mundial. Puto com o que eu tô falando. Mas a verdade é que, na maneira geral do Guerreiro, ele te deixa na mão quando o quesito gol em vários momentos. É, a em média, a média de gols do Guerreiro é um gol a cada três jogos, que não é uma média grande para um centroavante. Não é mesmo. Para um centroavante, que é a principal peça ofensiva. E principalmente para esse rol, né? É, para esse rol aí. Acho que ele, no Corinthians, ele faz um Mundial espetacular, faz um Campeonato Brasileiro de 14 excepcional, muito bom mesmo. Sim. Mas no Flamengo fica abaixo do que deveria, no Inter fica abaixo do que deveria, e a passagem agora do Avaí eu não vou nem considerar que é praticamente... Não. É sacanagem. É tão ruim que praticamente não existiu. Eu acho que os gols do título mundial, né, 1-0 nos dois jogos, são muito grandes, mas se você olha globalmente o que ele fez no futebol brasileiro, é 5 para baixo. Que é o que a gente está fazendo aqui. Eu estou bem tranquilo com 5 para baixo. Uma nota 3? Acho que sim. Tá bem, nota 3. Tá bem ali no 3. É. Eu acho que é isso. O Guerreiro, ele fomenta muito o tipo assim... Porque ele chega com um impacto imediato, ele né? chega um impacto muito grande. Na segunda maior torcida do Brasil, num time muito, de muita repercussão. Até, mas se você analisar friamente com lupa... A trajetória dele no futebol brasileiro, aquém no Flamengo, aquém no Inter. Sim. Pô, ele passou sem fazer um gol no Grenal. É, não tem. E passou sem fazer um gol, no Flamengo e Vasco. Também não fez gol então, no Flamengo e Vasco. Faz muita diferença. Então, que ele jogou é de três. Três, acho que tá bem tranquilo. E eu ainda acho que o. Não sei se o Tardelli, enfim. Se ele não fica atrás do Tardelli. Não sei não, então, hein? Eu tava pensando aqui, se vocês iam no 3 ou no 1. Não sei não. A frente ou meu zero, do Tardelli. Meu zero, eu tô bem definido com ele. O Guerreiro não é esse zero. Meu zero ele é até pouco óbvio, mas minha dúvida é com o Tardelli mesmo. Mas eu acho que eu prefiro o Guerreiro. Vou dizer pra vocês, eu inverteria do 3 pro 1, o Guerreiro. Eu tenho dúvida. Eu inverteria, porque eu inverteria, sabe por quê? Porque o Tardelli, ele jogou bem em vários clubes. O Guerreiro só jogou bem mesmo no Corinthians. Mas aí o argumento que vocês usaram de ser centroavante mais tempo tem que pesar também, né? Porque pesou pro pode Diego ser, Souza. Também. Pesou pode pro ser. Diego Souza. Vamos mantê-lo do 3. Vamos manter assim. Vamos manter. O Aras contra-argumentou muito bem. Muito bom. Hulk! Gosta, hein? Pô. O que tem de chato tem de bom jogador. Olha o impacto que esse cara causa, números, o aproveitamento. Com o Galo bem, o Hulk faz muito gol. Com o Galo mal, o Hulk continua fazendo gols e sendo destaque do time. Hulk, ele é assim, sem sacanagem. O Galo é o Hulk, pô. Às vezes eu me irrito legal com o Hulk. Assim. Ele é muito chato. Ele me tira do sério. Sabe o jogador que te tira do sério vendo o jogo? Eu também acho. Ele me tira do sério. E acho que isso vai contra ele mesmo. Assim, em vários momentos ele desfoca do jogo pelo excesso de reclamações. Isso. E aí eu preciso ser um cara justo comigo com relação com às vezes achar ele chato, mas eu preciso ser justo com o Hulk. Porque às vezes eu achar ele chato não diminui o craque que ele é no futebol brasileiro. Jogadoraço. Jogadoraço. E tem outros chatos aí que vão estar bem colocados aí também, inclusive. Então, eu chatos acho que o Hulk... pra cacete. Pô, o Hulk tem uma primeira temporada de 36 gols, cara. E 13 assistências. Cara, o jogador eu acho que a única coisa que joga contra o Hulk é que são só 3 temporadas. Até aqui, né? Sim. 2,5, né? Mas tem jogador 21, aí 22 que vai e meia de 23. Não, a crueldade da gente avaliar caras que já encerraram a carreira, Porque ele. Mas é que então, se o Hulk encerrar a carreira agora, por exemplo, ele vai ter 3 temporadas só no futebol brasileiro. É menos de avaliar. Mas jogou muito bem em todas. A primeira foi sacanagem. Sacanagem. É uma das maiores. Se você pegar assim, temporadas da história do futebol brasileiro, temporadas de um jogador, a do Hulk tá entre as melhores. A 21, né? É, a de 21. Que é quando o Galo faz 22, a dobradinha. Já é um Galo bem bagunçado, mas ele se salva e joga bem em todo o tempo. É a única coisa de positivo. E a de 2023, um pouquinho abaixo do padrão dele, mas ainda assim, ótimos números. 21 gols em 35 jogos é muito gol, tá? É muito gol. Você tá falando do Guerreiro que a média é 1 a cada 3? Um time bagunçado. Quantos gols ele fez em 21? 36.
Em 22 foi uma temporada horrorosa do Atlético. Horrorosa, do Atlético, né? É. Pô, ele fez 29, pô. Ele faz então, muito gol no Atlético, tá bem, faz muito gol no Atlético. Cara, eu vou te dizer. Muita coisa. Eu acho que é 8. Eu acho que é 8. Originalmente é 8. Eu não sei se nessa regra do golpe. Não vai ser 8. Então, eu não sei se na. Então, vamos deixar ele ali, depois a gente muda. Mas não vai ser. Eu não sei se a regra do golpe vai impedir a gente mudar. Mas tá vindo Romário, Ronaldo, Suárez, Luiz Fabiano, Fred e Gabigol já ficaram. Relaxa, querido, relaxa. Calma, só pra gente fazer o nosso ponto, que aí a gente marca. O Hulk é 8. Se a gente tiver que trocar ele, é por causa do golpe. Você tá querendo mobilizar o povo, né? Que é por causa do golpe. Por causa do golpe. Rodrigues. Eu tô me deixando. Ele o Hulk é 8. Se não, a gente tiver que trocar. A quantidade de mensagens que eu recebi no meu Instagram essa semana. Eu também. Fala, pô, senti saudade das quatro vozes, etc. Tô só deixando o ar. Ele é 8. O povo me mandou mensagem. Alô, povo. O povo não é bobo. Gente, já diria o outro. O povo não é bobo. Vocês vão no Instagram do Wallace. É igual se o cara ficar fechando estrada. Não adianta. Vai na porta do cara. Entendeu? Vai no. Deixa eu te falar. Fecha. Como diria? Né? Como diria o outro? Essa comparação do Foca em mim. Foca em mim. Nós somos, né, cumpridores de deveres. Foca em mim. Ó, você tá sabendo que pelo veredito, o decreto deste programa é o Hulk no 8. Se ele cair, é por causa do golpe. Obrigado. Voltou pra cá. Muito obrigado. Pô, você conseguiu algo inédito, hein? Se ele cair, é por causa do golpe que tá em curso nesta seara, nesta comarca. Está registrado. Bom, perfeito. Uns chamariam de golpe, outros chamariam de padronização. Rito. Rito institucional. A comparação do Jorge com fechar a estrada com o no meu Instagram foi fantástica, tá? Coitado. Foi de louco, fantástico. Não, mas é que tá indo pra apoiá-lo. Mas também pra exercer uma pressão. É um calor humano. E nós, né, Laura? Não, nós não. O senhor está do outro lado. O senhor está do outro lado do balcão. Mas tudo bem. Que maldade. Jô! Cara, o Jô, ele tem uma questão que às vezes a reta final dele, um pouco mais pesado e etc., pesa um pouco contra o Jô. O Jô foi um bom centroavante, gente. Um bom centroavante. O Jô no Galo participou em momentos bem relevantes daquela conquista de 2013. Ele faz um dos gols da final, inclusive, né? O primeiro gol da final é dele. O que o Jô joga no Corinthians, no Campeonato Brasileiro... Brincadeira. Mais pra frente. É uma brincadeira. Era um jogador técnico. O Jô passava longe de ser um brigador com a bola, tá? Longe de ser um brigador. Era técnico, participava do jogo. Faro de gol muito bom. Cara, eu gosto bem do Jô. E o protagonista... Por exemplo, o Jô tem um protagonismo no brasileiro do Corinthians... que é maior do que Borges e Dodô tiveram em algum momento da sua carreira. Falar a verdade pra você, assim. De artilheiro do Brasileirão, pô, bem demais, chamando pra si a responsabilidade. O Jô, eu tava parando pra olhar aqui. O Jô foi artilheiro da Libertadores de 2013. O Jô foi melhor jogador do Brasileirão de 2017, que acho que é um prêmio que você poderia pensar num Cássio da vida, mas o Jô foi eleito... Ou pensar num Rodriguinho, talvez, mas tava num bolo de melhor jogador. Artilheiro das duas, artilheiros do Brasileiro de 2017 e... da Libertadores de 2013, ele é um artilheiro com 7 gols, o Tardelli fica com 6. Então, assim, é muito grande o que ele fez. Em compensação, tem que ele tem algumas passagens em que ele não vai bem. Por exemplo, no Inter ele não vai bem, não deixou saudade. Então, assim, o Inter, inclusive, tem um episódio da viagem para La Paz que ele não aparece no aeroporto. O Ceará também foi um pouco abaixo. Foi um período conturbado, mas eu acho que ele foi muito... Ele jogou muito bem em vários momentos ao estilo dele. Momento muito relevante em que ele entrega, em que ele joga bem. Então, acho que é de... Acho que é porque a gente está com a limitação de 3 notas. Eu acho que ele caberia numa nota 6 ali. É, vai no 6 por enquanto. Sim, aí. Pensei que vocês iam até no 7. Mas não, eu acho que o 6 pode resolver. O 7 nem o David pode. Vai ficar ali, gente. Dado o golpe em curso. Do mesmo jeito que não, tu acha. É 6. Do mesmo jeito que acham que você vai da família do Borges, vão dizer que você tem alguma coisa contra o David. Tudo bem. Só pra constar. Vamos dizer. Sim. O David, pode ser perseguição. O Wallace disputou alguma coisa com o David e perdeu. Entendi. Cara, veio na língua que eu não falei. Louco Abreu! Cara, o Louco Abreu era um atacante que eu acho que a principal característica do Louco era a inteligência. Acho que, tecnicamente, ele até era ok, não era um grosso, mas eu acho que ele era muito inteligente. Até as entrevistas que você vê do Louco Abreu, elas deixam claro como ele era um cara inteligente, não só um atacante inteligente. Era um cara que estava pensando sempre à frente do centroavante, do zagueiro. Era um cara que ajudava muito o jogo dos seus companheiros.
E aí, o argumento que o VS usou lá atrás pra gente falar do Hulk, das três temporadas, acho que pode pesar um pouco pro Loco Abreu aqui. Uhum. Foi pouco tempo de futebol brasileiro. Ele tem uma passagem pelo Grêmio, lá atrás, que não é uma passagem marcante. Aliás, passa bem longe, torcedor do Grêmio. Não tem saudade do Loco Abreu. E a passagem dele pelo Botafogo, ela é muito grande. Mas, tecnicamente, eu acho que o Dodô é mais atacante do que o Loco Abreu. Tenho poucas dúvidas que o Dodô seja mais atacante. Mas, tecnicamente? É, que o Loco Abreu. Eu já tô topando começar, deixar ele ali numa nota 4, uhum, que eu sei que vai ter gente escorregando mais pra baixo ali na frente. Tá. Não sei se o VS concorda, não, eu então, acho que o Loco Abreu... Eu tava olhando aqui, o Loco Abreu, quando ele joga no Grêmio é no século passado, então não deveria contar aqui. É verdade. Aqui ele joga no Botafogo, que ele vai bem... Num período, apesar de ele virar ídolo da fica torcida... Fica marcado pela cavadinha na final. É, fica marcado, né? Mas, por exemplo... E só pra deixar claro, o melhor Botafogo, que é o que vem em 2013, não tem o Louco. Não tem o Louco. É. Então, então, o time evolui também com a saída dele. Então, ele sai, entra o Elfson, ele vai, ele fica de 2010 a 2012 no Botafogo. De 2010 a 2011, e ganha o Carioca em 2010, metendo o gol da cavadinha. 2010 a 2011, ele joga muito bem. 2012, ele já tá mais enchendo o saco do que contribuindo. É, porque ele reclamava toda hora. Perturbava. Sim. Tanto é que ele sai pro Figueirense, que é onde ele não joga bem, e a torcida do Botafogo vê como um graças a Deus. Aí depois, aí você tem que olhar, porque a carreira do Loco Abreu é brincadeira. Ele passa no Bangu. Tá jogando se bobear, hein? Ele não, agora não dá mais. Ele tá treinando um time que jogou do grupo do Botafogo na Sul-Americana, ele inclusive. Universidade Serra Valerro. Ele passa no Bangu em 2017, ninguém lembrava. Não, até que ele faz até uma campanhazinha ok com o Mangu, se não me engano, vai à final. Ele passa num time do Chile que ele pega uma mesa e arremessa da torcida, lembra? Ele passa no Rio Branco em 2019. Espírito Santo. E a gente não lembrava. E ele passa no Athletic Club de Minas Gerais. E também ninguém lembrava. Então, assim, então eu acho que um ano e meio, dois anos no Botafogo não podem cacifar. Apesar do gol de cavadinha, que é histórico, é antológico. É bizarro. A torcida do Botafogo fala desse gol e vai falar pra sempre com razão. Porque o Botafogo vinha de três anos seguidos perdendo pro Flamengo. Exatamente. E quebrou isso, né? Em cima do próprio Flamengo. Do jeito que foi. É, impedindo o tetracampeonato carioca. Impedindo o amor, Wagner Love, Adriano. Impedindo o tetracampeonato carioca do Flamengo, que é uma coisa que o Botafogo e o Fluminense têm. O Flamengo sempre bateu na trave, já umas três ou quatro vezes, inclusive no ano passado tinha chance de ser tetra e não foi. Então, assim, por isso não pode ser grande, não, cara. Não pode. Eu acho que caberia uma nota 1. Rapaz, eu acho que caberia uma nota 1. A gente vai ter que ter 3 no 1, só pra constar, tá? A gente vai ter que ter 3 clubes, 3 jogadores no 1. É um bom ponto. É um bom ponto. Tô com a cabeça aqui de que... Na comparação, né, com os demais, vai ser difícil. Tardelli tem mais longevidade, o Guerreiro... Não, e bola, meio qualidade tem técnica, momento, né? O Loco Abreu registra-se, ele não era um caneleiro, tá? Não. Essa coisa do atacante, grandalhão, assim, longe disso, mas bem longe disso. Só que a lista aqui, cara, tem... Cara, esse ponto de ter que ter 3 na nota 1, já tem vagabundo que tá ali na nota 4 ou 5 que vai parar lá embaixo, tá? Isso hoje vai ser... Eu tô vendo que tá se avizinhando aí. Isso hoje vai ter ser vagabundo que começou o programa... Tipo assim, o Diego Souza tá na casa dele, vendo de 0 a 10, e é pessoa que sempre assiste de 0 a 10, Diego Souza. Ele falou assim, puta, comecei até ok. Tô na nota 4. Ele vai parar lá embaixo. Ele já deve estar na banguela. Ele já deve estar lá falando assim, tem que manter isso aí. Ele já deve estar falando, tem que manter. Igual stop the count. Então, Loco Abreu nota 1. Não vai ter muito jeito. Fabuloso. Esse era brabo. Brabo. Eu acho que assim, o Fabuloso, ele tem uma... Eu acho que pode acabar pesando pra ele o Brasil, né? O que ele jogou no isso Brasil. Isso é que eu tô falando, né? Porque aqui é o nosso norte, né? Uhum. Porque o Fabuloso fez uma trajetória longa no Sevilha. Muito desse século, ele esteve no Sevilha. Sim. Vou até pegar exatamente quantos anos foram, mas foi bastante tempo. Ele tem, no século, o São Paulo e o Vasco, né? O final dele de carreira... No Vasco da Gama. A trajetória dele no São Paulo, ela é muito boa. De um atacante que aparecia em grandes momentos, que às vezes fica marcado no melhor bater pênalti ou sair na mão com o adversário, que é uma baita entrevista, incrível, inclusive. Mas eu acho que vai acabar pesando pra ele os tempos de Sevilha, que são os melhores momentos dele na carreira. Ele não vai lá pra cima, talvez porque... Porque o auge não foi aqui. Porque o auge não foi aqui. Tá. Alguns desses caras tiveram o auge aqui. Entendi. É, mas tecnicamente era muito brabo. Muito brabo. Muita coisa, nossa. Eu acho que o Luiz Fabiano
pô, é muito difícil deixar ele dar 7 pra baixo. Eu tô olhando aqui, ó. Não tem como. O Luiz Fabiano é jogador pra pelo menos 7. O Luiz Fabiano, ele vai muito bem na Ponte Preta no início, mas é século passado. Sim. Que é 98, 99. Inclusive, então não depois entra de encerrar a carreira, ele até voltou pra Ponte como diretor. É. E aí ele vem pro São Paulo emprestado em 2001. Volta 2002 e aí tem o auge dele, que ele faz 63 gols nesse período aqui. Vai pro Porto, depois pro Sevilha e aí vive o auge dele. E quando ele volta no São Paulo, ele já volta com muitos problemas de lesão. E no Vasco ele vai mal. Vai mal. É, no Vasco ele. Acho que eles são 6 gols. No Vasco, né? Ele joga 20 jogos e 6 gols. Então, a volta dele do São Paulo foi aquém do que ele poderia. Bem, e a primeira parte foi muito boa. A temporada de 2003 dele é absurda. Então, absurdo. Eu acho que no balanço geral, eu acho que ele é uma nota 4, cara. Pô, não vamos ver. Mas não percamos de vista aqui a avaliação da qualidade técnica, hein? Então, mas é aí que eu tô dizendo. Mas a primeira passagem é excelente. Uhum. A segunda passagem não é boa. Eu entendo, mas... A segunda passagem não é boa. A passagem dele no Vasco é ruim. A passagem dele na reta final é ruim. Olha aqui. As últimas passagens dele, então assim... Pô, mas é que, ó, mas o que ele entregou no Brasil, e aí eu fui ver aqui, foram 6 temporadas no Sevilha. Isso, de fato, pesa bastante, onde foi o auge dele. Mas assim, o que ele entregou no Brasil em 2003, em 2004, quando tem a Copa América, era ele e o Adriano, e o Parreira já ensaiava ali o Torres Gêmeos, né? Uhum. Que eram dois centroavantes, que depois vai virar Adriano e Ronaldo. Ele jogou muito naquela época no Brasil. Eu não, pô, como melhores. Então tá. Melhores. Pô, eu não sei se eu compro esse nota 4 aí não. Mas aí ele iria pra onde? Pra nota 7? Eu acho que o Luiz Fabiano é mais atacante do que o Borges. Luiz Fabiano é mais atacante. Nós podemos resolver isso botando o Borges na nota 5 e o Luiz Fabiano na nota 6. Eu até puxaria o Dodô. Mas pode ser o Borges também. Não vejo nenhum... Como é melhores, né? Talvez o Dodô seja melhor. E aí, no desempate, o Luiz Fabiano tem pouquíssimos títulos, né? Sim. Aqui no Brasil, né? O Luiz Fabiano tem... Então ele vai pra nota 5. O Luiz Fabiano tem a Sul-Americana... Que não terminou. O Dodô também tem pouco. Hã? O Dodô também tem pouco. O Dodô é melhor? Eu acho assim, tecnicamente, é uma coisa. A complexidade do centroavante, fazedor de gols e etc., eu prefiro o Luiz Fabiano do que o Dodô. Pode ser. Também. O Dodô era muito plástico. O Dodô era muito bonito de ver jogar, mas o Luiz Fabiano era mais centroavante. Concordo tanto com você. Que em nenhum momento cogitou-se o Dodô ser titular da seleção brasileira. Concordo nem com enquanto você. O Luiz Fabiano estava aqui. Eu acho que essa troca pode resolver. Eu acho. Dodô no 5, Luiz Fabiano na nota 6. Tá bom. Eu acho. Mas aí quem você preferiria como centroavante de jogar bola no século? Dodô ou Borges? Tu vai de Borges? Porque o Dodô definitivamente jogava muito mais bola que o Borges. Foi mais protagonista também, né? Eu entendo o argumento. Definitivamente. Pode ser, Se você quiser trocar o Dodô com o Borges, não acho nenhum absurdo, não. Não sei se o Jorge concorda. Concordo também. Pode ser, tá de boa. Concordo também. Tá bem de boa. Então, beleza. Que dança das cadeiras, hein? Tá só começando. Tá no meio do, não tá nem no meio do programa, cara. Tá nem no meio do programa. Luizão! Cara, esse programa é uma doideira, cara. Esse programa é brincadeira. Cara, o Luizão, ele joga... É porque é só nesse século, né? Então ele joga nesse século, ele joga muito no Corinthians. No Flamengo. Ele joga muito no Corinthians, joga muito no Flamengo, joga muito no São Paulo quando volta. É curto, mas joga muito. Já pesado. Já numa no outra Grêmio, pegada, no Grêmio ele não vai bem, porque ele antes da Copa vai pro Grêmio só pra poder o Filipão convocar. No Grêmio ele não vai bem. No Botafogo ele tem uma passagem curta, mas muito boa em 2004. Vou até ver aqui, foram 9 gols em 15 jogos. Pô, é um número bem relevante, mas é uma passagem ano que o Botafogo voltou pra primeira divisão. Então assim, ele joga não, muito bem. É o ano bem. Que mantém, né? Ele volta, então, ele joga em 2003, volta em 2004, quase cai em 2004 de novo e se salva na última rodada. Isso, é verdade, é isso. Ah, é. Foi isso. Um gol do Valdo. Gol do Valdo na Arena da Baixada. Arena da Baixada. Outro, não, o gol foi do... Não foi do Schwenk? Não, foi do Schwenk. Gol do Schwenk, é que o Valdo se aposenta. Se aposenta nesse jogo. O Valdo se aposenta nesse jogo. O Valdo sobe com o time pra Série A, joga ainda 2004. Esse gol... Eu tenho alguns tios que são muito botafoguenses, entre eles o tio André, que é cara que se eu gosto de futebol hoje, é por causa dele, que ele também me incentivou muito. Esse gol, no dia desse Botafogo e Atlético Paranaense, nós estávamos fazendo um churrasco na casa da minha mãe. E na casa da minha mãe tem piscina. Tu já foi lá? Já fui. Tem piscina.
Quando? E aí ele tava na churrasqueira, que ele já tinha largado de mão. O Botafogo precisava empatar. Tava 1-0 Atlético Paranaense. E o Botafogo precisava empatar. O Atlético Paranaense tava brigando pra ser campeão. E aí, o Atlético Paranaense tava brigando pra ser campeão. Contando com o tropeço do Santos pra tentar ser campeão. E aí ele já tinha largado de mão. Não vai dar, vai cair. Já largou, saiu, foi pra churrasqueira. E eu continuei ouvindo o jogo. Quando saiu o gol do Schwenk, que eu falei, tio, gol do Botafogo, gol do Schwenk. Ele falou, do Schwenk, não acredito. Me agarrou se jogando na piscina. Só que ele tava com celular, carteira, tudo no bolso. Ele me agarrou e os dois foram pra piscina. Ele, e ele com carteira, dinheiro, cartão de crédito, celular, tudo. Ainda bem que não tomou 2-1 depois e ele caiu. Isso não ia adiantar nada, né? Adiantar pelo menos escapou daqui. E o Botafogo escapou. O Luizão é muito brabo. O Luizão é muito bravo. Não à toa, ele tá. Ele é o que classifica o Brasil para a Copa de 2002 contra a Venezuela, né? Tá no grupo do Embora, Penta, por exemplo, se você pegasse no geral, era bagulho dele brigar por 10. É. Se você pegasse na temporada passada. Se valesse a século passado. Porque temporada fantástica, temporadas excelentes no Guarani, no Palmeiras, no Vasco, que ele fez foi piada. Né? Então, assim... 7? Eu já tenho uma certa dúvida para esse 8 aí. Mas agora é que eu tô lembrando... Corinthians é século passado, né? Não, uma parte do Corinthians é nesse século. Não, porque o Corinthians ganha brasileiro... Ele sai em 2000, né? Ele ganha brasileiro de 99... Não, ele ainda joga até metade de 2002. Então, 2001 dele ainda é no Corinthians. Mas em 2001 o Corinthians não vai tão bem, né? Porque o Corinthians áureo ali é 99 brasileiro, isso, 98 ele não tava, 99 mas, brasileiro. Mas o São Paulo 2000, é muito bom. Campeão do mundo, né? O São Paulo é muito bom, o Flamengo é bom. Então tirar o... É tudo curto, né? É passagem muito curta. O Flamengo, 6 meses. Ganhou a Copa do Brasil, fazendo gol na final. Botafogo, curto. Entendi. São Paulo, curto também, de Libertadores. Né, então? Caralho, é uma doideira. 2000 não contando pesa muito. 2000 não contando tem que pesar. Eu acho que vai cair o Luizão aí. Já, se cair o Luizão, vai cair gente que já tá não, aí. Já vai começar a cair nego do 5 ali. Então vamos lá. Quem? Cano. Tá, e aí a gente encaixa o Luizão na nota 5? Isso. Pra mim, não. No 5? Eu iria de nota 5. O Jô fez mais do que ele não, no século. Não, minha dúvida é o Dodô. Não, então... Minha dúvida é o Dodô. Dodô? Pô, o Luizão... Não, entre o Luizão e o Dodô é Luizão. É Luizão, gente. O Luizão participa, porra, de títulos relevantíssimos, momentos relevantes de Libertadores do São Paulo. É o centroavante mais completo. Tá bom, beleza. Dodô no 5. Tá. Dodô quase foi pro 5, voltou pro 6, agora foi pro 5. E tá numa dúvida, hein? E ainda se bobear, pode cair mais. E lá vem mais. Nilmar. Já diria o Galva. Nilmar e Pato, eles... Eles têm algumas semelhanças, tá? Uhum. De perfil, assim, de estilo. Tecnicamente. Mas acho que não tem comparação. Eu acho que tecnicamente não tem comparação. Entre o que produziram. O jeitão de um e de outro. Entre o que produziram meio, e... Às vezes meio blasé e tal. Pô, o Nilmar, cara, ele joga muito no Inter. Joga muito no Corinthians. Desde o início e na volta. É. 2008, o Inter é campeão da Sul-Americana com o Nilmar arrebentando. E ele joga muito no Corinthians. E ele era o centroavante, né? Entre ele e o Tevez, era ele o centroavante. O Tevez era quem flutuava mais. Até por isso que o Tevez não tá aí, né? O Tevez a gente estava originalmente e a gente cortou. Eu gosto bem. Agora, em compensação, vamos comparar com outro do próprio Corinthians, que é o Jô. O Nilmar jogou mais qualidade. Sim. Acho que o Jô foi mais produtivo como centroavante. Não sei vocês. Se eu tiver que escolher. É simples, se eu tiver que escolher pra jogar um futebol, eu e você, meu time aconteceu. Você ganhou o Paro Ímpar. Vem quem primeiro? Acho que eu venho de Nilmar. Pra mim veio o Jô. Eu acho que eu venho de Nilmar. Pelo que fizeram no século? É difícil, cara. Então, é porque o Nilmar tinha mais técnica do que o Jô e isso não está em discussão. Sim, é verdade. Isso não está em discussão. Não tá. Ele tinha mas muito não é mais. Só isso que mas ele tá é ver o que, que eles funcionaram como centroavante. Tanto que Dudu e Luizão... Eu vou receber uma ligação do David, perfeito? Tá em algum bom. Momento. Mas dito isso, entre os três, o David é o último que eu escolho. Entre Nilmar, Jô e David, o último que eu escolho é o David. Mesmo que o David tenha jogado muita bola, tá? O David não vai terminar no set. Não vai, gente. Não vai. Cara, o Nilmar é... Pô, o Nilmar no Inter... É uma barbaridade que o Nilmar joga no Inter. Nas duas passadas, jogou demais. Tá maluco. O Jô também, cara. Eu acho até injusto a gente tirar o Jô da Lima. E o Luizão também, e o Luiz Fabiano também. É golpe. Isso tá acontecendo porque foi feito um golpe, né? Não, mas então, mas o que a gente vai fazer? Se a gente tirar o David do set, o que a gente vai fazer com o David? A minha visão é que o David é pior do que todos que estão na 6.
Já era a nota que eu tinha falado o lá atrás. O David vai cair para nota 5, o Dodô não, vai cair para nota 4. Não, mas é uma coisa que eu penso, né? Vocês têm que ver se vocês concordam. O David vai acabar tendo que cair para 5, o Dodô vai cair para 4. O David, não, o David jogou mais do que o Luiz Fabiano no século. No Brasil, jogou mais. Certo, isso aí é certo. O David jogou mais que o Luiz Fabiano no século no Brasil. Não, jogou. Eu jogou. Entendo a discussão, mas não consigo atrapalhar. Se você botar o Sevilha, beleza. E seleção não, brasileira, não beleza. No Sevilha, nem agora, seleção. No Brasil, no século, o David jogou mais que o Luiz Fabiano. É, porque o início, né? O início do século é muito relevante pro David lá, né? Lá no início. Cara, as conquistas. Eu posso topar, vai. Eu posso topar. Porque eu entendo, porque, pô, a sequência de títulos. E aí, que envolve Cruzeiro, Dodô, que envolve Santos. Empurra Dodô pra nota 4, Luiz Fabiano pra 5 e David pra 6. Não, o Dodô vai. Tem que ver se o Chulapa não merece cair antes que ele, né? Do Dodô? Talvez o Chulapa merece cair antes que o Dodô. Porque ele era o original que tava na nota 5. Eu acho que talvez, como melhores, talvez o Chulapa mereça mais cair pra nota 4. Tá bom. Eu cara, acho que esse é birimbolo no meio. Hoje é programa pra 2 horas, hein? É. Chulapa nota 4. Se você, neste momento, você tá vendo isso aqui... Luiz por volta... Fabiano 5 e David 6. Isso aqui, se você viu na Nilmar, hora... Nilmar 7, é isso? Se você viu... Eu acho 7 muito pro Nilmar. É, vamos, rapidinho. Se você é viu na hora... ele tem muito problema de lesão, né? Se você 7 horas da noite é um cara assíduo que tá vendo esse programa, começou às 7, agora são algo em torno de 8 da noite. Certo. Perfeito? Perfeito. Algo em torno de chegando às 8 da noite. Chegando às 8. Se você ainda tá almoçando, vai botar sua comida pausa agora, vai lá, bota o segundo prato e volta. Que vai ter programa pra caceta daqui pra frente, hein? É bem provável. Vamos. Nilmar... Pô, eu não sei se o Nilmar é pra nota 7. Não acha? Com todos os elogios que vocês fizeram aqui ao Nilmar, mas até pelo que vem pra frente, eu não sei. Pode ser. Pode ser. Até porque o Nilmar se machucou. Não vai ficar na 7. A gente pode botar um 7 até aí. Porque só, o Nilmar, só pra até dizer que, ó, pensamos na 7, não vai ficar. Até porque o Nilmar se machucou muito. Ele não vai ficar na 7. Não tem. É verdade, você tem razão. Não fica. Não, pode. Aí vai ficar Nilmar e David. Quem você escolhe aí? Eu escolho o Nilmar. Pra 7? É. No futebol brasileiro, eu escolho o David. É, eu prefiro o Nilmar. Mas tá eu bom. Eu escolho o David também. Tá bom, fechou. Então o Nilmar já vai pra 6. É. Nilmar vai pra 6. Fechou. Tá. Aí, meu camarada, vou falar um negócio pra você. Tecnicamente, o Pato é muito bom. O Pato, ele é um jogador completo. Ele é um jogador que tem cabeceio, perna direita, perna esquerda, velocidade, inteligência. Entregou o quê no Brasil? 0. É o 0. Aí o Pato lembra aquela lá, né? Que o Pato é 0. Que o Pato faz tudo e não faz nada excepcional, né? É. Nem nada bem, nem anda bem, nem voa bem. É. Só que o Pato do Milan teve momentos muito bons, cara. Mesmo então, que o Pato do Inter tenha sido campeão mundial como segundo atacante, ele não era o centroavante do time. Ele não era o centroavante. O centroavante era o Luiz Adriano. É. Ele joga bem ali, não era o centroavante. Cara, agora... Como centroavante, ele vem pro Corinthians e não produz. Escorraçado. Escorraçado. E ainda joga de sacanagem. Com razão, porque o pênalti perdido lá é um pênalti que ele cobra de sacanagem. É isso já tá pactuado. Perfeito. Vai pro São Paulo, vai bem. Tem um bom mais momento. Mais ponto. Em alguns momentos ele não era centroavante, tá? Nessa volta ele não era centroavante, Tem mais alguém aí pra frente pro zero? Não tem. O Wellington Paulista não é pra zero? Não, é o Pato. É o Pato. Ainda tem uma coisa de expectativa, apesar de, por exemplo, o Pato ter muito mais qualidade do que o Wellington Paulista. Não tem discussão. O todo do que fez no século, o Pato é o zero. Não tem como. Em especial ter cobrado um pênalti de sacanagem. Se quiser já puxar pra poupar tempo, que hoje a gente tá precisando correr. Muito. Pode puxar o Wellington Paulista pra 1 aí. Nota 1, Wellington Paulista resolve, Tô tranquilo Perfeito. Com isso aí. Tô também. A disputa dele era com o Pato e eu acho que a expectativa no Pato é que pega muito. Pedro. Entra num patamar também de o que tem valências técnicas e o que entregou. Vamos lá. O Pedro jogou muita bola em 2022. Ele é o rei da América, né? Da Copa Libertadores. 2022 ele jogou demais. Só que em vários momentos o Pedro, e esse momento estamos vivendo hoje, ele não consegue furar a bolha de ser titular com o Gabigol. Tendo o Gabigol no Flamengo, ele não consegue ser titular. O Pedro teve bons momentos no Fluminense, aliás, bem promissores no Fluminense. Só que eu acho que hoje, de maneira geral, o Pedro é reserva do Flamengo. Só um cara, que foi o Dorival, conseguiu botar os dois pra jogar junto. O Pedro nunca foi titular com o Gabigol no banco. Não teve essa sequência. Eu acho que isso pesa. Isso tem que pesar. Eu acho que o Pedro, como técnica, melhores, ele é melhor do que o Diego Souza. Não tem nenhuma dúvida do que isso. Ele, tecnicamente, ele é mais centroavante que o Gabigol? O que é ser melhor centroavante, né? Essa é a questão. Porque o Gabigol, ele te entrega gols decisivos toda hora. Não foi.
Ele, tipo assim, ah, o Pedro faz um melhor pivô? Talvez faça. O Pedro tem um melhor cabeceio? Talvez faça. Sim. Mas assim, na hora decisiva o Gabigol aparece mil vezes mais do que ele. Não tem comparação. Tá. Então eu acho que... Assim, isso é uma coisa que a gente tem que levar em consideração pro centroavante. Tem que levar. O cara que, pô, faz o gol chave. É, o gol no grande momento. Mas o Pedro é melhor que o Chulapa. E se a gente, considerar... Opa. E se a gente considerar o... toda a trajetória, a do Gabigol tem mais passagens, né? O Pedro joga bem contra, na época do Fluminense, é vendido. Volta pro Flamengo, demora a começar a render de fato, foi titular em 2022, não foi titular nem 20 nem 21 e não vai ser titular agora, pelo visto. Não vai ser. Né? A gente está gravando esse programa em julho de 2023 e acho que está claro que Pedro e Gabigol com o São Paulo não existe. Não existe. Não vai ser. E acho que tá claro que o Sampaoli prefere o Gabigol. Chulapa na nota 3, Pedro na nota 4? Pô, acho como sugestão? Tenho dúvida. Aí, assim, é que eu acho que o Pedro tem um 2022 numa Libertadores muito relevante. É, exatamente. O Pedro tem uma relevância muito grande, mais do que o Dodô teve em algum momento da carreira dele. É. Até mais do que o Borges mesmo teve em algum momento da carreira dele. Mas a tua sugestão de descer o Dodô, ele vai ter que descer... Ou vai descer alguém da 4 pra 3, o ou Chulapa, o Dodô desce duas. Na Austrália, o Chulapa já tá na 2. Na Austrália, o Chulapa já está na 2. A gente pode ir com calma. Qual exercício você propõe agora? A gente pode ir com calma. Chulapa cai para onde agora? Para 3? Vamos com calma. Quer fazer com calma? Então o Chulapa cai para 3. Uh-huh. É, desses aí. Dodô cai para 4. Dodô vem para 4, o Pedro vai para 5. Pode ser o Pedro na 5. Ok. Então, por hora, é isso. É isso. Tá bom. Por hora. Né? Por hora. Ricardo Oliveira. Gosto muito. Putz. Gosto Ricardo. Demais. Agora o negócio está bem difícil. A Portuguesa é nesse século ainda? Ricardo Oliveira na Portuguesa? Nesse século. Então, tem que contar. Já tem que contar. É nesse século, porque ele vai para o Santos em 2003, né? É. Ele vai para o Santos em 2003. Ele sai do Santos, quando ele vai para o Santos, ele sai da Portuguesa. Então, é nesse século. Ó, a Portuguesa é 2001, 2002, eu acabei de ver. Tô ficando angustiado. Portuguesa, ele faz 24 gols nos dois anos. Em 2021, ele faz 24, no 2022, ele faz 24. Mais do que o Guerreiro fez em toda a sua carreira com o auge, tá? Melhor temporada. Guerreiro, mais do que fez. Aí depois, passagem rápida pelo São Paulo em 2006. Depois, passagem rápida pelo São Paulo em 2010, mas jogando muito bem. É. Só que aí no Santos, meu camarada. No Santos é sacanagem. O que esse querido, que esse rapaz faz no Santos é brincadeira. Tanto que ele se coloca como titular da seleção brasileira em algum momento, já velho. Já com uma idade bem avançada, assim. Jogou muita bola. É muita bola o que o Ricardo Oliveira jogou. É, pô, é lá em cima. É lá pra rima, é lá em cima. É lá em cima, jogou muita bola. É lá pra Ribra e ele... Não sei se é 7, mas é... É. Vamos lá. É, vamos... Dos que tá aí, ali, eu acho vendo. Que pode ser 7. Pode ser 7? É, pode. E o baixinho? Tá. Baixinho é brincadeira. Então, no século... Vamos começar a olhar agora pra 9 e 10, né? Agora nós vamos começar. Agora é brincadeira. Só pra gente constar. No século, não entra o... João Avelange. O ano fantástico de 2000. Não. Em 2000, o Romário fez 73 gols. Isso em vai pesar 2000, contra ele. O Romário fez 73 gols. A gente tá maravilhado que o Rato, tudo bem, que é outro, né? O Romário foi aqui e o Haaland foi lá. O Haaland fez 60 agora. Em 2000, o Romário fez 73 gols. Não entra nessa conta. É de 2000 pra cá, 2001 pra cá. 2001 tem muitos gols. Ele chega a ser artilheiro do brasileiro, muito gol todos velho. Os anos. Gol pra caramba todos os anos. 2001 ele tem mais gol do que jogo. 40 gols em 39 jogos. Então assim, é muito impactante, embora isso não se transfira em títulos. Em 2005, cara. 2005 com 40 anos. Com 40 anos, cara. Com 40 anos de idade ele foi artilheiro do Brasileirão. Embora isso não se reflita em títulos. Dentro do que ele precisava fazer, que era gol, ele fazia. Né? E em alguns momentos no Vasco, ele chegou a armar o time, voltar pra armar fazer... Armar em todos os cenários, né? Até técnico. Em alguns momentos ele foi financeiro também, que ele emprestava dinheiro pra quitar as coisas. Então, assim, Romário, muito grande. Em 2007... Embora em títulos, no século, não se converta muito. Sim, claro. Eu não sei nem se ele ganhou título o Romário, no futebol 2007, brasileiro. Que é além dos 40, dos 38, né? Ele foi artilheiro com 38, né? Se não me engano. Com 38. Em 2007, ele faz 15 gols em 19 jogos, com 40 anos. É brincadeira. Gente, é o baixo, pô. É brincadeira. É o baixo. Simplesmente assim, a gente tá falando do baixo, pô. Baixei 9. Pô, pelo amor de Deus. Eu não como. Eu acho que, cara... Não me sinto confortável pra... Eu acho que é 8. Não me sinto... Você, Wallace. Pô, eu vou... É que eu acho que assim... Ó, o Romário, ele, no período avaliado, ele não ganha nenhum título. Eu acho que... Ele ganha uma Taça Rio, que não é título. Sim, sim. Né? E ele é ganha... a Taça Rio do Chocolate? Do 5x1 do Flamengo? Que ele não joga, inclusive, né? Não é do 5x1 do Flamengo? É do 5x1 do Flamengo. Mas ele não joga o Chocolate?
Eu acho que ele tá em campo naquele jogo. Ah, ele joga, joga. Ele joga, joga, faz, ele faz gol, é, inclusive. É, joga e faz gol. É o 5x1. Que foi no domingo de Páscoa. É, foi, 5x1, que tem a embaixadinha do Pedrinho. É o único título. E ele ganha uma Série B com a América em 2009. Ele jogou só um jogo. Série B do Rio. Era o time do pai dele, era o time que ele dizia. No Brasil ele não ganhou. Mas eu acho que o Adriano no século. Eu acho que é uma nota 8. Eu acho que o Adriano no século. É porque é isso, né? O Romário a gente não vai contar 2000, que é talvez um dos anos mais relevantes dele recente. Exatamente. Pro final de carreira. Não contando 2000, eu acho que o Adriano jogou mais do que ele. É. E o Adriano tá na 8. Cara, então olha só. É porque é o seguinte: eu sei que título é uma coisa que é relevante. Mas a gente tá falando do melhores e assim, mesmo não conquistando o título, esses números do Romário, temporada após temporada, pode se perder, né? Eles são muito assombrosos, assim, são muito fora da curva. É melhores, velho. Então, é melhores, velho. 8. É. Mas ele não... Cara, ele de 2001 a 2007... É porque eu acho que melhores não vai ter 3. Eu acho que não, melhores não vai ter 3. Entendeu? Do que o Romário no século. No século? Ah, melhores, eu acho que tem que ver, não sei. Eu acho que ver. Eu acho que não vai ter. Melhores não vai ter. Vamos lá. Eu acho que tem. Vamos avançar. Fenômeno. É, só aí você já tem 4. Não. Que melhores que entregou do que o Romário no século? Ah, eu acho. O Soares não entregou, pô. Não, não. Eu sei, não tô contando. Ah, não, já tem 2 em cima, Fred. É que já tem 2 em cima, né? Já tem 2 em cima. Ah. O Washington foi melhor Coração do que valente, o... Né? O Washington foi melhor que o Romário no século. É porque desconsiderar 2000 pega muito. Né? É. Eu acho que é isso. Desconsiderar 2000 pega muito. Acho que seu argumento é um bom ponto. É, exatamente. Ronaldo é 9. Ronaldo é 9. Tá pelo impacto, embora tenha sido curto, jogou pra cacete, é 9. Acho que não dá nem Que não é uma discussão aqui sobre quem é melhor, Romário e Ronaldo. Tá? É, exatamente. Que eu talvez até tenha a mesma opinião, não tenho certeza, preciso pensar um pouco mais. Mas. Pra mim, Romário. É. Exatamente. É uma outra debate. A gente vai ter um 0 a 10 melhor que o da seleção brasileira, com certeza. É, pra mim, Romário. Mas no século, eu acho que o Ronaldo, o impacto que tem de títulos, o que joga, assim, tem jogos muito marcantes. 2009, 2010, né? Bom antológico na Vila Belmiro. Tem muita coisa. Na Copa do Brasil, o que o Ronaldo joga na final contra o Inter é brincadeira o que ele joga. Na final do Paulista contra o Santos é brincadeira. Luizito. O Luizito é isso, né? Muito pouco tempo, né? Pouco tempo. Um problema físico que limita demais a trajetória. Poderia ser ainda maior se não fosse tudo que ele tá passando. Pô, não me sinto confortável de mais do que 2. Infelizmente, tá? Infelizmente. Porque... Eu encaixaria ele no 3 ali, já que tá vago. Pô, mas é que o Tardelli... o que o Tardelli fez pro futebol brasileiro como centroavante já tem mais... Tem mais estofo do que o Soares. O Soares pode terminar a temporada, já tá na semifinal da Copa do Brasil. Se a gente repete, o Grêmio é campeão da Copa do Brasil. Com ele arrebentando. E a gente repete esse de 0 a 10 em dezembro, puta, ele sobe muito. Porque ele tá jogando muita bola. Ele mas tem, é muito pouco ele ainda, tem gente. Agora de participações de gol, ele tem quase uma participação de gol por jogo. E arrebentado. E com os sem joelho. Arrebentado. Que dá mó dó às vezes. Pô, é assustador, cara. O último jogo que eu vi, 90 minutos do Grêmio, foi o jogo com o Botafogo. Ele tá arrebentado e ele é o melhor do Grêmio em campo. Exatamente. Arrebentado. Exatamente. É uma coisa. Eu entendo quem tenha o argumento de os 6 meses do Soares valem mais do que tudo que o Chulapa entregou. Você pode ter esse argumento, não acho um absurdo. Só que eu, como. E aí eu entendo que aqui não é maiores. Uhum. Mas como o Guerreiro foi relevante em um momento importante do Corinthians. E o Chulapa também foi num momento importante. 6 meses São Paulo. Por 6 meses? Os 6 meses do Chulapa no São mundial. Paulo são muito bons. Dá mundial. São bate excelentes. Mundial. É. Então eu vou manter... E aqui, só para colocar, não se discute qualidade técnica. Se pegar qualidade técnica, o Soares só perde para Ronaldo e Ronaldo. E não Ronaldo. Adianta. Porque quando a gente qualidade fala melhor... Técnica, quando a gente qualidade fala melhores, técnica daí, o Soares só perde para 2 jogadores, Romário e Ronaldo. Quando a gente fala melhor... O Soares é mais técnico que o Adriano. Melhores a gente tá pensando em qualidade técnica. Melhores do futebol brasileiro no século. Aí a gente tá aliando qualidade técnica, desempenho, a performance, títulos e tudo mais. Mas no MSN o Soares jogava pra caceta. Não está nesse recorde. É isso que a gente tava aliando. Exatamente. Então, com dor no coração, uma nota 2 pro Soares. Vai viralizar, mas... Vai. Né? Se você tá vendo o programa... É isso. Se você pegar só o print, tudo bem. Agora, se você parar pra ouvir o que a gente discutiu... Você pode discordar, mas tem um argumento. É isso aí. Isso. Tiquinho. Vai servir a mesma coisa. Eu acho que o Tiquinho serve a mesma coisa. O Tiquinho foi o melhor jogador do brasileiro em abril, na eleição oficial, tá? Abril, mais junho. Então, 3 meses seguidos. E eu acho que o Tiquinho está entregando mais do que o Soares no Campeonato Brasileiro. Isso é meio óbvio. A temporada, acho que o Soares teve um gaúcho melhor do que o Tiquinho teve. No Carioca, do Botafogo. Não existiu, né? Pô, mas é que eu acho que se hoje a gente... Qual é o nível da surpresa do Botafogo ser líder do Campeonato Brasileiro neste momento com 12 pontos de distância? Enorme. É uma surpresa muito grande? Peraí, pegando o referencial do início do campeonato? Isso, é exatamente. Uma baita surpresa. É uma surpresa gigantesca. Isso passa por um campeonato absurdo do Tiquinho?
passa. Passa mim, por um campeonato passa muito. Muito bom do Tiquinho. Pô, muito o campeonato bom. Absurdo, Tiquinho. Então, passa pelo PR, que é o goleiraço, pelo Adrielson, que é o zagueiro. Mas eu tô absurdo. Mais confortável. É, eu colocaria a nota 2, tá? Já manteria a nota 2 as tá. duas. Mas eu acho que até o Tiquinho, se tivesse que subir alguém, talvez eu pensasse em subir o Tiquinho. Entendi. E não o Soares. Com margem pra, mais margem para crescimento até do que o próprio Soares. Até pelas questões físicas. Isso. Até pela questão física que tá limitando o sim, gente, o Botafogo é líder com 12 pontos em tempo, é porque em tempo, né? O Tiquinho tem mais que o Soares. O Tiquinho já veio no ano passado e jogou bem. E jogou muito bem no ano passado. É que eu tô pegando mais esse ano pra referenciar. Esse ano ele tá sendo fenomenal. Vou pegar a data exata que o Tiquinho chegou. Então, assim, ele chega no meio do ano passado, né? Então, eu tava com setembro na cabeça. Na segunda janela metade, de contratações, o Botafogo contratou um time pro primeiro turno, tem que contratar outro pro segundo. Meio do ano passado. Então, assim, 12 de agosto é que ele começa a jogar mais perto de setembro. Por isso que eu tava com setembro. Porque, por exemplo, você já tá batendo um ano. Você tem o Wagner Love aí, que talvez o 3 seja pouco pro Wagner Love, né? Talvez. É. Então o Tiquinho vai acabar tendo que ficar no 2. Não, e quem vai ficar no 1? Não, é que a 1 acho que vocês fizeram conta errada, né? Mas tudo bem. É, vai sobrar, gente. Calma. Vai sobrar. Vocês estavam muito apocalípticos. Pseudo que tem um problema grave com a ordem alfabética e agora com a matemática. Alguém, por favor, pegue o boletim escolar de André Salgado Pseudo. Não. Por favor. Será que sumiu alguém esse da lista? Esse rapaz passou programa? Pelo terceiro ano do ensino médio? É impossível, pô. Não pode ser real isso. Nós temos um modelo. Eu amo muito Pseudo. Temos um modelo educacional que precisa ser melhorar bastante. Às vezes não reflete, as coisas não refletem a genialidade do aluno. Uma dessa ele era bom em química, né? Português e matemática não era com exato. Ele, mas... Exato. Entender. Embora a química tenha uma carga gigantesca de matemática. Tem sabe? Eu português também, tudo tem português. Motivos de eu ser ruim em química, porque matemática nunca foi meu forte. Então, tá tranquilo. Tiquinho na 2 ou não? Tiquinho na 3. Cara, é uma doideira, né? Tiquinho na 2 ou Tiquinho na 3? O Love. Não. O Love, vamos comparar Tiquinho com o Love, né? Love tem muito mais longevidade de século do que o Tiquinho. Só que o Love, em algum momento, jogou muita bola, mas em algum momento, ele entregou o protagonismo que o Tiquinho está entregando nesse momento no Botafogo. Ótimo ponto, cara. Porque, por exemplo, o Love jogou muito bem praticamente em todos os times, ótimo, né? Que ele jogou. Gente. Mas o Tiquinho hoje, ele é o cara. Foi o que o Jorge falou. Melhor jogador. Março, abril, maio. Abril, maio, junho. Será que o Love entregou isso em algum momento no futebol brasileiro? Eu tenho dúvidas, cara. Tá aí. Ótimo ponto. O Tiquinho é muito bizarro. Então a gente vai ter que refazer. Porque, por exemplo, o Love, eu acho que a gente já pode dizer... Mas eu prefiro o Love que o Guerreiro. Vixe, então... Guerreiro pra 2, Love então, na 3, mas não é preferir. Não é preferir, é o que produziu. Se a gente pegar assim, em termos de produzir, eu acho que o Love produziu mais no futebol brasileiro do que o Dodô, por exemplo. Eita! É um bom ponto. Perfeito? Perfeito. Então, assim. Mas eu acho que existe uma distância técnica entre os dois, que é assim. Mas o Love era bom, tá ligado? O Love foi protagonista de um Palmeiras que voltou para a segunda divisão, para a primeira divisão. Ele foi um cara importantíssimo para um Corinthians campeão brasileiro. Sim. Corinthians campeão 2015. Demais, pô. Ele joga muito. Jogou demais. Inclusive, não é ele que faz o gol em São Januário? Não, o Davidson fez pro Palmeiras. Isso, é verdade. Ou ele faz... Ele joga muito naquele jogo do Horto, que era contra o Atlético Mineiro, que era um confronto direto. Lembra? Joga muito, mas a quantidade de gols eu tava na cabeça é bizarro. É porque ele começa machucado. Passa muito, mas é uma quantidade de gols de 16 gols na temporada. Não é um número exorbitante. Então, não é, mas por quê? Porque o titular daquele time era o Luciano, que hoje está no São Paulo. Ele ferra o joelho e o Love está ferrado de condição física. Tanto é que ele... E o Love no Sport? E o Love no Sport tá jogando pra caramba. Ou seja... 3-0. Corinthians 3, Galo 0, na Arena, no Horto. Wagner Love faz gol, joga pra caramba. Vamos melhor, esse é o famoso 3-0. Eu acho o Love mais completo que o Dodô. Eu também é acho. O centroavante mais completo que o Dodô. E mais decisivo, e jogou mais. O Dodô em algum momento foi, tipo assim, passou... Pela nossa cabeça no século aí, de 2001 até 2004, vocês vão lembrar mais que eu. O Dodô ser titular da seleção brasileira? Não. O Love foi. O Love foi, mesmo criticado, bem em vários momentos. Mas assim, aí o Love vai pra nota 4 e o Dodô cai. Isso. 3. Só que tem que resolver o Tiquinho. O Tiquinho vai ficar atrás do Dodô? É, cara. É difícil. O Dodô vai acabar caindo pra nota 2.
Esse, o Dodô é a maior queda, a queda mais vertiginosa da história do 0 a 10. Eu acho que, por força de regulamento, a gente vai acabar penalizando demais o Dodô. Sendo injusto. Eu acho que ele vai acabar tendo que cair para a nota 2 pela nossa limitação de 3 no máximo. Então, por entre, nota. Entre Dodô e Chulapa. Eu prefiro o Dodô do que o Chulapa e o Guerreiro. Eu também. E que o Guerreiro. Mas pode ser até o Chulapa. Então, cai o Chulapa para 2. Dodô para 3, junto com o Tiquinho. Dodô para 3, junto com o Tiquinho. E Love na 4. Eu acho que pode... É isso. Ainda me dói um pouco, mas é o que dá para fazer. É o que, por força de regulamento. É muito doido, né? Porque tu vai vendo o, né? quem cair de paraquedas no print, que vai acontecer, a gente não precisa brigar. E o David vai fechar na nota 7. O David vai fechar no 7. Respeita! A contra gosto pra mim, mas vai ficar. Então é o seguinte. Só quem vai pegar o print vai falar assim, pô, melhores centroavantes do futebol brasileiro no 7. Caio Soares na 2. Gente, mais uma vez, muito pouco tempo de Brasil ainda. Se a gente reprisar esse programa mais pro final, ele pode mudar. Muito pouco tempo, só pra ficar claro. Você que tirar o print, por favor, coloca embaixo, que é só o que apresentou no futebol brasileiro. Porque o print você vai tirar. E tá tudo bem. Mas bota embaixo. Vou fazer o negócio tá escrevendo, do aplicativo do BSE. Ah, você vai escrever? Eu escreveria. Vamos ver a frase que você vai escrever. Eu acho que vai ser diferente da que eu faria. Ele tá escrevendo. Eu digitaria. Não encham o saco, por favor. Simples assim. É só deixando o critério. A gente tá 1h10 aqui discutindo, debatendo, quebrando a cabeça, usando um monte de critério e argumento pro cara pegar o print e ficar, olha aí o que os caras botaram, que absurdo, Soares, bota dois. Então enche a porra do saco. Pelo menos compartilha, né? Pelo menos compartilha. Faz o favor de mandar no grupo aqui. Do Zip Zap. Você vai colocar, vai. O grupo que você só manda merda no WhatsApp, a verdade é, vamos falar a verdade. O grupo que você fica... Quando, um negócio que eu o gosto grupo muito. Que você fica no limite de ser preso. Sabe um negócio que eu gosto tipo muito isso. Do grupo do WhatsApp? Não sei se a galera de casa tem. É o cara que manda a mensagem repetida e vem o áudio do... Porra, tá fazendo o que aí, irmão? Bota o cu! Bota o... Pô, esse áudio é fantástico. Esse áudio é maravilhoso. Porra, agora o bagulho é retrô? Esse é, pra mim, o áudio fantástico do WhatsApp. Cadê, VSL? Vamos lá, mensagem dada. Nota do Soares. Assista ao vivo, ao vídeo. Antes de xingar. Boa! Repetindo. Nota do Soares. Vamos repetir. Assista ao vídeo. Antes de xingar. Antes de xingar. Vamos deixar a mensagem passar mais uma vez. É. Para fixar. Aqui. Não, vou ficar fixar. Aqui e a gente continua. Tá bom. Vai. O Washington vai brigar pela 10 ou ele vai ser 9? Não vai brigar. Não vai. Vai brigar. Então a briga é Fred e Gabigol. É. Tá? Fred e Gabigol. Pela nota 10. Eu também. O Washington é nota 9, jogadoraço, centroavantizaço. É. E Fred e Gabigol. Por que chegamos a esses dois nomes para a nota 10? Cara, Gabigol, Gabriel Barbosa, o gol. É o seguinte: gols relevantes. Acho que, pra começar, né? Nota 1. Tem 3 finais de Libertadores e 4 gols. Isso só mostra como ele aparece nas horas decisivas. A final de 2019 ele faz os 2 gols e na final de 2022 ele faz o gol. O Gabigol, ele... Isso eu tô falando... Vou começar só falando do Flamengo, né? Porque depois eu entro no que eu vou falar do Santos. O Gabigol tem uma das temporadas mais absurdas de um centroavante sozinha, temporada sozinha, que é a temporada de 2019, fazendo gol de tudo quanto é jeito. Até de direita. 2019 ele tem, que é um negócio raro na carreira dele, mas até de direito ele tem. É um jogador que sai muito da área, consegue participar, potencializa os seus companheiros. Gabigol potencializa o Bruno Henrique, potencializou o Bruno Henrique, ou a Arrascaeta, potencializou o próprio Everton Ribeiro. É um jogador que... E aí tem um personagem muito relevante pro Gabigol, de muito ódio em cima dele, porque ele é um cara falastrão pra caceta, mas é um jogador que nos maiores momentos apresentou. Foi artilheiro de Copa do Brasil pelo Santos. Foi artilheiro de brasileiro pelo Santos. Tem uma complexidade muito grande. Ele tem que estar na briga do 10. Perfeito? É obrigatório. Perfeito. Dito isso, meu 10 é o Fred. Sabe por que é o Fred? É sensacional. Porque tem um grande detalhe. Achei que a gente ia cair na porrada. Já pra uma discussão... Plot twist. Para uma discussão de melhores que precisa entrar... O Gabigol não tem a perna direita, em vários momentos pega muito para um centroavante. O Fred era mais completo. E tem uma outra coisa. O Gabigol, em várias coisas disso que ele falou, que você falou, o Gabigol não é centroavante. No Santos ele jogou várias vezes aberto pela direita. Isso, na campanha de 2022, ele não é centroavante, o centroavante é o Pedro. Sim. Então ele não joga. Então por isso que eu falei, caramba, vai cair na porrada aqui pra ser o foi Fred. Foi só o plot twist, só quis construir o plot twist. Isso aqui foi Tarantino, pô. Entendi. Tarantino, brilhante, pô. Brilhante. Então eu acho que é uma que seria é um bom o Fred debate. Pra você, VSR? Por isso. Por que, que será o Fred? Porque será o Fred. Porque eu acho que na função de centroavante, é um bom, pô. Ele dominou mais a função.
jogou bem o tempo praticamente todo, jogou muito no Fluminense, de campanha de salvar do brasileiro. A campanha do brasileiro, do título de 2010, ele passa boa parte machucado, mas quando volta é impactante. O título de 2012, ele é o melhor jogador do campeonato, disparado. Coisa que também o Gabigol foi, por exemplo, em 2020, apesar de não ter recebido o prêmio. Mas acho que, num geral, da função de centroavante, ele foi por mais tempo, jogou melhor mais tempo. Tem gols decisivos também. Pô, não tem nível sul-americano como tem o Gabigol. Tem que lembrar da campanha de 2009, né? Também do Fluminense. Citei aqui, de salvado e rebaixamento. É. Então, assim, eu acho que como centroavante, e em parte desses, o Gabigol não foi centroavante. O Gabigol foi jogador de lado. No Santos em 2015, sim, sim. No Santos em 2018. 2018 ele é mais centroavante do que lado, mas também joga. Sim. Não, 2018 ainda tem o Ricardo Oliveira. Por isso que ele é o cara. É um pedaço, ele é de lado. Justamente para fazer essa adaptação. Pô, que era o exemplo que usavam quando tinha discussão Pedro e Gabigol. Pô, mas do Santos, ele foi para ponta para acomodar o Ricardo Oliveira. Que acontece em 2022 quando ele sai e ele fala sobre isso. Então, para mim, se fosse melhor. Se fosse atacante, eu acho que talvez o Gabigol teria 10. Mas centroavante é Fred, que aliás foi muito sacaneado em 2014 como sendo o rosto da vergonha de Cone. E na volta ele voltou e falou: foi artilheiro do Campeonato Brasileiro. E aliás, eu acho que o maior erro do Filipão no 7-1 não é escalar o Bernardo nem nada. Pra mim é tirar o Fred, porque ele sacaneou o Fred. Já tava 6-0 ou 7-0 e ele foi lá e tirou o Fred. Joga o Fred pros Leões, ele joga pra ser. Ali, meu amigo, se eu sou lá, eu falo, gente, não vai sair ninguém. Vai ficar todo mundo até o final. Só vai sair que se quebrar a perna, porque todo mundo vai ficar e eu vou ficar aqui do lado com vocês. Eu vou ficar aqui. Dito isso, a postura do Filipão depois do 7-1 foi muito melhor do que a do Tite. Foi, por exemplo. Comparado. O Filipão entrou no campo, foi lá falando com todo mundo. Eu acho que o único erro dele foi tirar o Fred. Não tinha necessidade de tirar. Já deu a merda. A merda já está feita. É, quem construiu a merda, quem pariu a merda, embale, né? Vai ficar com ela. Subscreva. Tirar foi uma sacanagem do Filipão com o Fred. E aí fui olhar aqui, pô, o Fred tem uma temporada de 30 gols em 2017 no Atlético Mineiro. É muito doido. E isso lá atrás também, a gente precisa levar em consideração. O Fred tem uma temporada de 37 gols no Cruzeiro em 2005. A longevidade, precisa levar em consideração. O nível não caiu, tá falando, cara, de 2005 a 2017. O pré-Lyon dele também, o pré-ida pro Lyon também é muito bom. É muito forte, então, assim. A minha única dúvida aí, que eu já sei que não vai mudar e tá tudo bem, é Romário com o Coração Valente. Mesmo que o Coração Valente mereça o 9, tá? Tá justo. Mas eu tenho uma dúvida de Romário com o Coração Valente. Eu acho que o recorte tirando 2000, acho que é isso. Pô, mas é que você ser artilheiro do Brasileirão com 38 anos... Pô, é muita fazendo coisa. Fazendo gol em pra caceta. Em compensação, você ser o maior artilheiro da história do Brasileirão... Com mais jogos, né? Tudo bem, com mais jogos. 46 jogos, precisa levar em consideração. Mas o Romário pegou o brasileiro de 46 também e não fez. O Romário pegou o brasileiro. Ponto, por exemplo, se tivesse 46 jogos em 2019, é provável que o Gabigol tivesse quebrado esse recorde. Não, o Cano agora. O Cano. O Cano até mais passado. O Cano do que o Gabigol. Então tudo bem, mas que é isso. Olha, mas a gente vou às vezes... Olhar de novo, olhar. Já, eu acho que eu já agora disse. Agora vamos olhar para ver se tem alguma aberração aí. Passa aquele peito fino que ele confere. Eu acho que além da nota do Soares, que já está aqui o recado, eu acho que ali vai ter um barulho na nota do Pedro, talvez. Eu estou bem tranquilo com esse barulho aí. Estou mais preocupado com o Luiz Fabiano do que com o Pedro. Não, eu acho que não. Mas beleza. O Pedro, cara, o Pedro ele não consegue ser titular no Flamengo nesse momento, gente. E justo, tá? Tem alguém que acha injusto? Não. Alguém acha que o Gabigol deveria ser reserva do Flamengo pro Pedro jogar? Acho que o ideal seria ter os dois. Eu não sei se você tiver. Se o torcedor do Flamengo tiver que escolher o Gabigol. O Bruno Henrique ou o Pedro. O meu risco é dizer que o torcedor do Flamengo vai escolher o Bruno Henrique. Pode ser. Eu não sei se a gente devesse trocar o Nilmar pelo Pedro. Enfim. Mas acho que seria a única coisa que me chama atenção aqui. Dada as... Eu tenho uma outra. Dada eu não as... quero voltar a encher o saco, é o David. O David com quem? Pelo jogo, Luizão. Pelo jogo ou Luizão. O Luizão, o Luizão tirando a parte do Corinthians. Mas talvez até mais o jogo. Pode ser, eu aceito trocar. Porque pela relevância do jogo... O jogo ganhou uma Libertadores sendo artilheiro e um brasileiro sendo artilheiro é melhor jogador. Tá bom. Jô na 7, David na 6. Concordo. Desculpa, David. Não caiu é nada contra sete, você. Caiu o David, finalmente. Nada pessoal. Mas o David continuaria no 7 se te pudessem quantas notas, Vess?
4. Se pudesse, como aliás ele fez ali. Ele não, botou. Na verdade foi só uma movimentação. Eu entendi, foi um rearranjo. Apenas isso, certo. Apenas isso. Se ele tentasse apertar um Enter para fixar ali o sistema, automaticamente bloquearia. Tá justo. Tá, entendi. Vamos nessa. Bloquearia. Sistema, os supercomputadores já são programados para isso, já estão adaptados à nova regra. Quanto tempo programa aí? 1h18. Não sei se foi maior, acho que foi maior. Eu acho que foi maior. É que a reta final, curiosamente, foi mais rápida. E agora sim, falando, sem ironia, sem piada, sem sacanagem, foi o mais complexo de fazer. Foi o mais complexo. Foi mais difícil de fazer os encaixes. Se bobear, é o meu preferido, mano. Gostei. Ficou muito bom. Vai no programa. No programa da semana que vem. Você gostou? Foi o seu preferido? Gostei. Será que a nova regra tem alguma interferência? Pode ser, vai. Eu tô deixando. Será que a nova regra não forçou os senhores a. Veja aí, VSL. Não extraiu o melhor de vocês na discussão. Eu não quero nem ficar brigando, não. No programa da semana que vem, é um programa gravado, né? Isso, já gravamos antes, porque eu vou dar... Saiu, velho. Você tá no Tennis Clash aí, que é um bom jogo, inclusive. É um bom jogo. Já gravamos o programa da semana que vem, porque eu vou dar uma nova rearrumada aqui no gramado sintético do Nilton Santos, então... E aí, no programa da semana que vem, também é melhores goleiros da história. Tá. Eu, no programa da semana que vem, vou pedir pra manter. Vai ficar esquizofrênico, porque manteve. Vai ficar um bagulho esquisito. Porque manteve. Só pra deixar claro que na semana eu não sou louco, tá? É só uma questão de tempo que foi gravado. Importante pontuar. Importante o aviso dado pelo VSR. Importante você deixar o seu like. Importante você deixar nos comentários algum nome que tenha faltado na nossa lista. Ah, não, porque tem um montão que a gente não botou. Posso passar rapidinho? Cita aí algum. Pelo amor, tô abrindo aqui o... Que era o 65 na lista inicial. 65, por causa do golpe não entraram. E o camarada ainda errou a conta, que podia ter um ali. Ó, atacantes que passaram na primeira lista caíram. Amoroso, Alexandro, Alex Mineiro, Barcos, Dagoberto, Edmundo, porque não foi tanto nesse século, Gilberto, que tá no Bahia, né? Uhum. Henrique Dourado. No Cruzeiro. No Cruzeiro, desculpa. Henrique Dourado jogou no Bahia. Que tá no Cruzeiro. Keirson. Aí estariam mais abaixo. Chiesa. Uhum. Kleber Pereira. Leandro Amaral. Kleber Leandro Pereira. Damião. Kleber Edson, Gladiador. Kleber Gladiador. Lucas Prato. Luiz Adriano. Magno Alves. Magnata era brabo. Magnata tricolor. Magnata era brabo. Obina. Rafael Moura. Também era importante ter. Rafael Moura é um que poderia ter entrado aí se a conta do nosso pseudo tivesse dado certo. Robigol. Muito brabo também. Robigol, verdade. Souza Caveirão. Túlio Maravilha, vários que passassem, assim, tem mais do que esse. Assim. Túlio Maravilha. Tem vários. Acho que o Túlio Maravilha eram é mais 65, anos 90, né? Mas também. Eram 65. Enfim, tá foi aí. Bom. Foi difícil. Bom. Esse foi bem difícil, de verdade. Diga de verdade. Não ao gol. Semana que vem tem mais. Tchau!